Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, feliz ano novo! Um próspero em 2020 para vocês. E desejo que vocês sejam muito felizes neste ano. Então, como vocês estão? Vocês estão na praia? Vocês já viram o fogo do ano novo? Aqui na Coreia tá muito frio, aí não dá para ir para outro lugar, sabe? Estou em casa. No ano novo, a minha família sempre se reúne, como nesse vídeo anterior sobre o dia de Nação de Graças na Coreia. Então eu vou para casa da minha tia. Agora estou me lembrando o ano novo do ano passado. Foi a primeira vez que eu fiquei no ano novo na praia no Brasil, sabe? Exatamente um ano atrás, eu estava em Floripa, na praia, com os meus amigos. Que saudade! Eu gostei muito de ficar na praia no ano novo. Eu senti mais alegria no ano novo, sabe? Então, o que vocês planejam em 2020? Eu, neste ano, vou focar mais no meu canal, mesmo estando mais ocupada no meu trabalho. Eu vou tentar. E eu vou guardar mais dinheiro para ir pro Brasil em 2021. Vamos ver, né? Compartilhe comigo qual é a sua meta, qual é o seu planejamento neste ano. Feliz ano novo de novo para vocês. Eu liguei a minha câmera para falar para vocês mesmo. Vamos nos ver mais vezes neste ano, tá? Muito obrigada sempre. E até o próximo vídeo. Acho que vocês vão gostar do próximo vídeo, porque vai ser muito engraçado. Então, beijo. Tchau!